Olha só quem tá aqui, olha só quem tá aqui. Vou liberar a equipe de obras lá no AP e tô levando a câmerazinha para mostrar tudo para vocês. Bora? Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Vou falar para vocês já já desse conjunto, porque agora eu vou dar uma notícia. Por que que você ficou sumida, Flávio, o dia inteiro, resolvendo um monte de coisa, quebrando apartamento e fazendo o quê? Vou contar. Eu estou morrendo. Motorizada, cara. Eu comprei meu carro, moleque, comprei. Ai, nossa, Flávia, você fica contando tudo. Eu conto pra vocês, porque eu sei que vocês que são responsáveis por tudo isso acontecer. Cara, obrigada, gente. Tem direito à dancinha com o meu conjunto novo, que eu tô muito apaixonada, ó. Tem esse conjunto, é aquele que a gente fica vendo nas fotos, que as meninas põem com coturno, fica com colchão, tira aquelas fotos assim, agachada, popozão. Olha que conjunto maravilhoso. Vou contar. Eu já tava doida por um desse, porque a gente vai viajar e é bom ter um conjunto confortável para viajar, né? Só que tem que ser confortável e estiloso, porque a gente também faz o estilão. E eu gostei de usar com coturno. Ele deixa o corpo desenhadinho. Eu já tô até com roupinha de academia por baixo e ó, ele não aperta. É um moletom muito delicado e tem stretch. Entendeu? Entendeu? E fora que é quentinho. São Paulo tá um frio, a gente anda toda estilosinha, toda trabalhada no Eu toco violão pra gente descansar enquanto bate palma. Fala galera, estou meio sumido hoje, né, gente? Não, não gostei. O que acontece? Hoje eu passei o dia em reunião, tô bem cansadico, mas agora vim aqui almoçar e daqui a pouco voltarei para minha reunião. Por isso eu vim aqui dar um oizinho para vocês, gente. Só isso. Cheguei, Wesley! Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, cachorro! Vem cá, cachorro! Vem cá! Tá desanimado hoje ou tá animado, Wellington? Deixa eu ver seu rabo. Tá animado, tá animado. Tá animado, tá animado. Ui, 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 ui. Aê, molecote! Gente, eu adoro quando tem caixa aqui em casa. Olha a minha cara. Bom, tirei com delicadeza, né, a sacola. E olha que legal. Qual será mais legal, gente? Este. Ou este. Tan, tan, tan. Gente! Eu adorei! Eu adoro! Olha, ganhei até um cinto e uma camiseta. Obrigado pelo regalo! Luz. Aí, né? Eu ganhei essa pantufa também do Darth Vader, do Star Wars. Olha que animal, gente! Olha isso! É minha fada. Ah, respirei a sola do sapato. Sigo apaixonada pelos presentes de vocês, gente. Que fofo. Eu já falei muitas vezes, mas eu falo de novo que é muito lindo o carinho que vocês têm pela minha mãe, pela nossa família. Eita, eita, eita. Olha que. Esse é meu filhinho. Bem grandinho, mas é meu filhinho. Sabrina, você não tá gravando não, né? Não. Obrigada.